Estamos começando mais esse podcast Bacon. Tudo bem com você? Muito bem, estamos aqui hoje para falar um pouco ali, né, dessa lenda, não só uma lenda, mas onde foram derivados vários filmes, vários livros, né, uma literatura ali basicamente completa, que são as lendas arturianas. Especificamente nesse podcast queremos tratar sobre o Rei Arthur. E o meu nome é Lucas. E junto comigo estão participando os irmãos Monzambani, a Fernanda. E aí, gente? E também o Bruno. E aí, beleza? Viu, só pra deixar claro aqui, já vamos começar assim. Quem disse que é lenda, né? Será que o rei mais famoso do Ocidente existiu ou não existiu? É, pois é. E vai ficar essa questão que a gente vai discutir nesse episódio. E também estamos aí com um participante, um convidado mega especial, diretamente de Bruxelas, da Bélgica, o João Felipe. Olá, olá. Muito obrigado pelo convite. Estar aqui com vocês hoje é uma honra. Muito bem, então. E, João Felipe, o que você tá fazendo aí na Bélgica? Aqueles bem entrão, né? Como assim? Beleza. Do nada. Tá engordando, comendo chocolate e tomando cerveja. Ah, isso aí, cara. Pô, quero ir pra aí. Tem vaga? E você que está caindo aí de paraquedas nesse podcast, que não nos conhece, você pode nos encontrar nas redes sociais, no Instagram, Facebook, Twitter, que é @baconpodcastbr. E no Instagram nós vamos estar postando aí algumas notícias sobre a cultura pop, né, um pouco de entretenimento para você, que quer uma visão um pouco diferente sobre essa realidade, né? E sobre esses conteúdos, né? Digamos assim. Muito bem, meus caros nerds conservadores dessa terra de Santa Cruz. Acompanhe então mais esse episódio do Bacon Podcast. Bacon Podcast. Todo podcast, como todos os episódios, nós iniciamos aí com a nossa sinopse. Por favor, Bruno, dê-nos a honra da sinopse desse clássico. Então, Rei Arthur é um cara que talvez existiu, talvez não. O que dá pra gente falar é que ele com certeza é uma lenda, é o rei mais famoso do Ocidente. E ele vem figurando histórias, lendas, folclores e mitos desde a Alta Idade Média. Então, muitos livros, muitos contos, muitas poesias. Depois a tecnologia evoluiu, muitos filmes, muitas séries. Enfim, ele vem aí fazendo parte do imaginário do Ocidente há muito, muito tempo. Até a Netflix estragar. Nós vamos falar muito disso porque eu fiquei com raiva. Não, então, já que é pra falar, a Fernanda já puxou o gancho, vamos falar. Eu não aguento esperar. Não aguento esperar. O que Hollywood tem de ruim com o coitado Rei Arthur? Por que eles odeiam tanto ele? Eu não consigo entender. A Netflix, então, é um ódio mortal. Não é possível. Porque aquela série Cursed que eles fizeram, pra ser ruim tem que melhorar muito. Pelo amor de Deus. O que é aquilo? E não só isso, mas o último filme hollywoodiano deles lá com o... Esqueci o nome dele, aquele ator que a mulherada gosta. Eu sei que a minha prima fala que ele é o melhor Rei Arthur só porque ele é bonito. Charlie Hunnam, né? Esse mesmo. Ó, esse filme é ruim também, pelo amor de Deus. Beleza, pegaram um cara ali, tal, jeito de malandrão, jeito de bandidão, que o diretor do filme lá, o... É o Guy Ritchie. É o Guy Ritchie. É o Guy Ritchie. O Guy Ritchie, ele adora fazer filme de malandrão. Sempre. Todos os filmes dele, o protagonista é malandrão. Só que você vai pegar o Rei Arthur, que é o símbolo de realeza, de nobreza, o cara ali, um herói lendário de cavalaria, e vai fazer ele malandrão, bandidão, não dá, né? Gente, fala a verdade, ô Guy Ritchie, ô Hollywood, o que vocês estão fazendo com o cara, né? É nesse filme que ele é o dono da zona, né? Um negócio assim, não é? É, trabalha com a zona, bandido roubando dinheiro, e aí ele arranja espada, só faltava não querer vender, entendeu? Muito zoado, muito zoado. Não, mas ó, não dá pra falar tão mal de Hollywood assim, porque tem um filme que é sensacional, do Rei Arthur, e foi feito por Hollywood. O da Disney.
A Espada Era a Lei. É esse mesmo. A Espada Era a Lei é o melhor filme, gente. Melhor filme do Rei Arthur, eu acho. Porque a gente ouviu que tinha um filme que era muito bom do Rei Arthur de 80 e quanto, 81. Bruno? Mas a gente vai chegar nele. E a gente assistiu hoje. Assim, a história é ótima, mas o filme, gente, é difícil de assistir. É custoso porque é muito velho. Dá até um negócio assim. Não tem efeito, é muito ruim. As interpretações. Tem um péssimas. Antigo também que eu lembrei agora, que é o Monty Python. Não sei se vocês já viram alguma coisa. Então, mas isso é sátira, né? Que é uma comédia, assim, é uma palhaçada o negócio. Monty Python é sátira. Não sei qual que é, não. Esse é velho. Mas a Espada Era Lei é muito bom. A Espada Era Lei é bom, e esse que a gente assistiu hoje é, chama Excalibur, de 81. Ele é muito fiel à história, às histórias mais conhecidas do Rei Arthur, né? Porque até isso a gente pode falar também que Rei Arthur, ele tem diversas histórias, né? Não é sempre o mesmo conto. Inicialmente, quando surgiu, não existia o Merlin, não existia o Lancelot. O romance do Lancelot com a Guinevere entrou, tipo, lá na, já mais na época do romantismo, né? Que é bem depois, porque o negócio é da Idade Média. E falando de filme, se você pega As Brumas de Avalon, é pior ainda, né? Porque é uma leitura de filme, é uma leitura da escritora, né, que inspirou o filme, totalmente a partir da visão da Dama do Lago e da Morgana, né? Então ela reconta a história a partir dessas duas visões, né? Então tira toda a mística que tem em torno da lenda do Rei Arthur. E tira toda a nobreza, é um negócio mais feminista, né? Exatamente, tem toda a agenda que tá por trás, né? Exatamente. E é engraçado, né? Porque o Rei Arthur, até pra quem tá ouvindo entender um pouco mais do contexto histórico, se é que ele existiu ou não, não se sabe, mas ele seria um rei bretão do século V. Não tô lendo isso, tá? Então eu posso estar falando umas coisas meio erradas. E aí surgiu por um monge galês contos sobre esse rei lendário que ganhou várias batalhas, que defendeu a Ilha da Bretanha, unificou diversos reinos num único reino. Então ele se tornou famoso por isso e começaram a surgir contos de cavalaria ali por volta do século 8, 10, e assim foi indo. Aí Alta Idade Média, século 12, depois sumiu por um tempo, voltou no século 16, depois século 19 voltou com tudo de novo. Então, desde então, vem figurando essa história desse rei. E aí, ao longo do tempo, foi mudando. Então, inicialmente, ele era um grande guerreiro, basicamente isso, vencedor de diversas batalhas. Depois ele se tornou um grande guerreiro de diversas batalhas e que combatia seres sobrenaturais e místicos. Depois isso foi aumentando, personagens foram surgindo, então surgiu Merlin, surgiu Dama do Lago, a Espada Excalibur, essas coisas muito mais folclóricas foram surgindo nos contos, aí os Cavaleiros da Távola Redonda, então por volta ali do século, acho que 12, que começaram a surgir essas histórias onde ele já não figurava mais como o principal, e aí ele já era um pouco mais, ele dividia o protagonismo com esses outros cavaleiros, aí surgiram várias histórias de diversos cavaleiros, até romances muito paralelos, assim, livros contando de algum cavaleiro da Távola Redonda e a namorada dele, ou alguma grande aventura. Então, mas sempre girando em torno desse rei lendário e sempre com essa questão da cavalaria, da nobreza, da honra, do servir a pátria, e cristão, sempre muito cristão. Até que, mais depois, no final do século XVI, onde o cristianismo na Europa começou a ser infiltrado pela alguma questão mais gnóstica, é que começou a surgir mais essas coisas mais místicas do Merlin, mago, sem essa questão mais católica no meio. Foi uma tentativa de retomada da tradição celta, né? Isso, exatamente. A partir do século XVI, como você bem pontuou, tem um movimento aqui na Europa grande de retomada da tradição dos povos tradicionais que estavam aqui antes do cristianismo, né? Então, colocar esses elementos nas histórias é, entre aspas, fundamental para que isso ganhe vida no imaginário popular mais uma vez, né? Exatamente. E aí, nada melhor do que o rei mais famoso de todos para isso. É interessante que até no começo da lenda do rei Arthur, né, quando os monges começaram a copiar, ele nem era conhecido como rei, né?
Ele era conhecido como um guerreiro, um líder, um dux, que falava, né? Que depois virou duque. E aí, por fim, ele foi conhecido como rei. Narrava-se a batalha onde ele tinha o símbolo de Nossa Senhora, uma imagem de Nossa Senhora cravada no escudo ou nos ombros. Eles não... existem diversas traduções, então não dá pra saber qual era a original. Mas uma das duas coisas. E mostra a importância de Nossa Senhora desde o começo da lenda do Rei Arthur. E que posteriormente foi sendo modificada até entrar nessa questão da mitologia e da retomada das tradições celtas. Foi virar dama do lado. Que, na minha opinião, não é uma coisa ruim. Porque, assim, eu particularmente gosto muito de ficção, gosto desse elemento fictício. E, por exemplo, no filme da Excalibur, a gente conseguia ver essas tradições celtas, né, pagãs, convivendo muito bem com a tradição cristã. Então tem um momento do filme até que o Merlin fala, né, que os deuses antigos estão dormindo, eles não vão mais acordar, porque agora o único deus, as pessoas estão começando a ouvir aquele que é o único deus verdadeiro e será o tempo dos homens. Então foi uma frase que foi falada no filme e que me marcou, porque mostra de fato essa dualidade que de fato até existia, né, no começo da Idade Média, onde o cristianismo estava crescendo, estava se expandindo, mas ainda existia todas as religiões antigas que se mesclavam muitas vezes com o catolicismo, até que o cristianismo foi tomando conta e se estabelecendo como a única religião de fato, né? Isso a gente não vê só na Inglaterra, né? No próprio Península Ibérica, com os visigodos também, aconteceu a mesma coisa. Eles eram uma tradição também germânica, e aí também com a sua própria religião, e aí eles se cristianizaram na forma do cristianismo ariano, para depois virar católico. E aí começou as invasões muçulmanas, e aí os visigodos caíram, né? O Império Visigodo caiu na Península Ibérica. E isso, querendo ou não, tá muito ligado também à nossa tradição, né? Porque ali era a região da Espanha e Portugal, que depois veio para cá. É até interessante falar sobre... O Bruno começou falando ali do clérigo de Gales ali, o Geoffrey, que foi o que começou a escrever ali sobre o Arthur, né? É interessante que ele se baseou em, segundo os historiadores, ele se baseou em dois personagens mesmo, né, que existiram. E o que mais se aproxima, né, digamos assim, porque até então não se sabe ao certo, né, não tem como ter certeza, né. Mas isso é de acordo ali com algumas descobertas arqueológicas, enfim, né. Mas um deles é o Ambrosius Aureliano, que ele era um grande líder, né, mas ele não era um rei. Né, ele era um grande líder, um comandante romano, um oficial, e ele carregava uma espada longa, uma espada celta. Tanto que quando a gente vê, dependendo do filme que a gente assiste, a gente percebe que existe, porque assim, os romanos, eles têm uma forma ali, né, de se vestir, e dependendo do filme, é um estilo mais romano que o Arthur, ele tá vestindo, que vem dessa influência mesmo dos romanos, né. E esse Ambrosius, ele carregava uma espada longa, enfim... que depois vem essa história também da Excalibur, né, do corte implacável, né, em francês, e ele que ajudou também a libertar, né, da tirania dos anglo-saxões. E também um outro personagem histórico ali do século V é o Diótamus, que é um bretão. O que se assemelha com a história de Arthur é que primeiro ele era descrito como um rei, né, e também porque ele foi traído por um dos seus tenentes, né, que depois... É uma coisa ali que acontece com o Arthur ali, mais ali no final mesmo, né, da história dele. E, inclusive, esse Diótamus, ele foi levado pra ilha de Avalon, que é o mesmo lugar onde é descrito nos livros, né, que na verdade o lugar mesmo é uma cidade, mas que se chama Avalon. Agora, no livro, a Avalon é uma ilha, né, onde o Arthur foi levado e onde ele repousa até hoje, né, esperando o momento certo pra levantar novamente e lutar pela liberdade, pela justiça, etc, né. Tá precisando chegar já, viu? Tá precisando. A segunda vinda de Arthur. Mas daí, assim, esse Geoffrey, ele reúne esses dois personagens, né, e ele coloca no livro que é a história dos reis da Britânia, né, que daí, onde entra o rei Arthur. Dessa ali, 1138, mais ou menos. E você falou de Avalon. É interessante a gente pensar em Avalon, porque essa história de uma ilha mítica que ajudou na recuperação do rei, que era praticamente o paraíso na Terra, né?
ela figurou tanto na Idade Média que influenciou São Brandão nas suas navegações, depois as Ilhas Afortunadas, Ilhas das Sete Cidades, tudo contos e lendas de ilhas a oeste que seriam o paraíso na Terra, Avalon entre elas. E essas ilhas, elas influenciaram muito as navegações. Então, a descoberta do Brasil se deve também muito, da América de forma geral, se deve muito a esse tipo de lenda. Porque eles acreditavam que tinham que expandir o cristianismo, que tinham que buscar esse paraíso na Terra. Não é só especiarias, não, como contam pra gente, né? E aí, por isso, hoje tem Brasil, né? Partindo desse contexto também, acho que existem dois aspectos muito importantes que a gente precisa considerar quando a gente fala do Rei Arthur. No ponto de vista literário, existe uma importância fundamental da literatura mítica na formação do imaginário do ser humano, né? Que pode levar, ou deveria levar, né? Aquilo que a gente espera, né? O homem ao desenvolvimento da razão e a busca do transcendente. E quando a gente fala de razão e busca de transcendente, falando, né, de uma lenda como a do Rei Arthur, a gente tem que considerar que razão e transcendente, nesse caso, não são antônimos, né? Na verdade, dentro da tradição filosófica, elas podem conviver muito bem. A razão, ela consegue alcançar o transcendente de uma certa maneira, né? E eu acho isso extremamente importante, porque depois, num segundo momento, a lenda do Rei Arthur, no meu entendimento, é a minha leitura, tá? É bem pessoal. Ela funciona como um mito fundante da Grã-Bretanha, né? Do reino da Grã-Bretanha unificado. Com certeza. E eu acho que isso traz três aspectos que é muito importante para quem ouve o podcast considerar. Que é a coragem do soldado bretão, do homem bretão. A lealdade como uma atribuição, um atributo máximo do homem honrado. E o governo colegiado. Então existe um ideal de governo moderador colegiado que nasce também dentro da tradição da lenda do Rei Arthur. Quando eu penso na literatura arturiana, eu penso nesses aspectos, porque ela ilumina a minha imaginação nesses pontos, né? Eu acho bem interessante. E que era o ponto alto de todos os contos de cavalaria, onde o Rei Arthur foi o principal, né? Então, depois ali na Península Ibérica veio Don Quixote e tal. Tem até na França os contos vinculados a Carlos Magno e os seus soldados lá, né? Seus grandes guerreiros. Tem. Esqueci o nome dele. Tem um muito, que ficou muito famoso também lá na França, com contos muito parecidos com o do Rei Arthur. Mas sempre a menção ao grande rei bretão. Sempre uma alusão aos feitos do Arthur. Então, ele foi a figura principal de. Pode até se dizer que ele é o mito fundador não só da Grã-Bretanha, mas de todos os reinos europeus, se analisar por esse ponto. Você falou da França aí, foi da França que vem de um autor lá que eu não lembro o nome, desculpa, tá bom, gente? Bacon Podcast sendo Bacon Podcast. que é, se não me engano, Santo Graal, né, também. Entre as aventuras ali do Santo Graal. E, inclusive, introduz ali o Lancelot, né. Foi a literatura francesa, né, que introduziu. É o Troy. Olha aí, viu? Por isso que a gente amou você. E foi nessa época também que o Arthur, que surgiram, na verdade, os Nove da Fama, não sei se vocês já ouviram falar, e o Arthur entrou pra esse time aí. Os Nove da Fama foram os nove maiores cavaleiros na Idade Média, né? Eles são considerados os nove maiores cavaleiros da história. São figuras históricas, eles são divididos em três grupos, né? São três grandes cavaleiros pagãos, três grandes judeus e três grandes cristãos. E aí os nove são o Heitor de Troia, né? O Alexandre Magno e Júlio César, que são os três gentios. Os hebreus são Josué, que conquistou Canaã, né? Davi e o Judas Macabeu, que reconquistou Jerusalém. E os cristãos, tal Carlos Magno. O Godofredo de Bulhão, né? Que foi primeiro rei de Jerusalém, depois da primeira cruzada. E ele, Rei Arthur, que é o único aí que a gente não tem certeza se é histórico, mas... Quando os Nove da Fama foram criados, ele era considerado histórico. Na verdade, a linhagem do Arthur, ela é histórica, né? O Uther, que é o pai do Arthur, ele é comprovado que ele existiu de fato, né? Sim. Existem estudos que comprovam isso. Sim, o Uther é histórico, mas é o Arthur que ninguém tem certeza. O Pendragon, cabeça de dragão. Exatamente, mas o pai até a própria... Se eu não me engano, né? Posso estar... Tá enganado, mas a própria mãe dele também existem registros da sua existência.
E a história é bem interessante, não sei se vocês leram alguma coisa sobre isso, porque a lenda diz que o Uther queria casar... Eu não lembro o nome agora da mãe dele. Como é que é o nome dela? Acho que é Egraine, não tenho certeza. É, Egraine, isso, exatamente. Então ele queria casar com ela e ela era casada. Então o que ele faz? Ele manda o marido dela lutar na linha de frente pra morrer e pra ele poder ficar com a esposa dele. Me lembrou também muito Davi, né, Urias? É, isso que eu ia falar. Sim. Bem isso mesmo. Tem uma referência muito grande ali em Davi e Urias, né? Que faz a mesma coisa pra ficar com a mulher do Urias, né? Uhum. Na verdade, pra disfarçar, né, o que já tinha feito com a mulher do Urias. Uhum. Então, achei bem interessante. Achei bem interessante também fazer essa ligação. E certinho, né? Bem, bem correta, bem, bem nobre a atitude. Mas pelo menos foi o Uther, não o Arthur, né? Aí só no Davi que não dá pra defender. É. Só dando o contexto, né, da questão da literatura, se a gente pega a literatura arturiana, o primeiro livro, os primeiros livros que eu li sobre a questão do mito do rei Arthur foram As Brumas de Avalon também, porque assim como todo adolescente que nasceu nos anos 80, 90, provavelmente teve contato com esses livros, na verdade a geração do meu pai, da minha mãe, foi uma geração que teve o primeiro contato com os livros das Brumas de Avalon. A minha madrasta, por exemplo, ela foi absolutamente impactada, era o livro da vida dela, ela tinha a coleção dos livros, porque era uma geração que buscava uma certa, digamos assim, libertação daquilo que eles estavam vivendo enquanto contexto social e etc. Então, quando você pega um livro de mitologia que inspira, como dizer, inspira a liberdade da própria mulher, isso, aquilo, né? Então, foi uma geração que foi impactada mais pela leitura das Brumas de Avalon. Então, o primeiro livro que eu tive contato foram as Brumas de Avalon, né? Porém, é um livro que conta aspectos da lenda do rei Arthur, porém, dentro de uma visão da mulher, né? Uma visão feminista do... Acho que a gente pode dizer assim, né? Uma visão feminista do mito, né? Uhum. Então ela dá a versão feminina do mito e coloca, né, as personagens femininas, as mulheres do livro, como as injustiçadas, enfim, as que sofreram mais com a coisa toda, né? E principalmente as que foram deixadas de lado quando da passagem do paganismo para a religião cristã, né? Então esse foi o primeiro livro que eu li do rei Arthur. Existem aspectos do livro, porque a escritora, enquanto escritora, na minha opinião, escreve muito bem. Existem aspectos do livro que são bons? Sim, existem aspectos do livro que são bons. Vale a leitura? Vale a leitura. Mas a gente precisa ficar de olho, como sempre, na cartilha, né? E que muitas vezes a gente deixa passar despercebido e, enfim, né? O senso crítico funciona para isso, né, gente? Então, a gente lê e tira o que dá para tirar de bom. Porém, na minha opinião, é um livro criticável, vamos dizer assim. Depois, tem uma outra coleção que para mim é muito interessante, falando de ficção, do rei Arthur, né? Não de lenda, dos livros de lenda oficial, que é os livros do Bernard Cornwell. Então, são três livros. Agora, eu não vou saber dizer exatamente qual que é o primeiro, o segundo, o terceiro, mas é o Inverno do Rei, O Inimigo de Deus e a Excalibur, né? São três essa livros. Essa sequência mesmo. Ok. Então, existem os três livros, Cornwell, e que são verdadeiramente bem escritos, na minha opinião. É um autor inglês, eu acho que traz dentro de si um pouco desse mito na sua constituição enquanto pessoa, vamos dizer assim, que explica bem, que dá no meu entendimento, dá um olhar interessante sobre o todo da lenda. Se eu pudesse recomendar para alguém uma coleção para ser lida, eu recomendaria essa. O Bernard Cornwell, inclusive, é o autor das Crônicas Taxãs, né? Que deu. Que inspirou a série The Last Kingdom, né? Isso. Sim, sim. E que ainda não acabou, né? Sim. As Crônicas Saxônicas. O Bernard Cornwell eu não li nada dele ainda. Tá na minha lista de coisas pra ler, mas dizem que ele é um belo de um escritor. Eu quero conferir. Ele é um bom escritor. Eu também comecei lendo pelas Brumas de Avalon, por influências familiares também. A minha prima era apaixonada por esse livro. Foi realmente exatamente o que o João falou. Era o livro que marcou a adolescência dela.
não só por essa questão, por essa pegada feminista, que era muito forte, mas também por essa questão mais da magia. Então, o Bruno lembra melhor, porque ele acompanhou mais essa fase. Eu era muito pequena quando ela estava nessa fase. Mas ela tinha várias bruxinhas espalhadas pelo quarto, essas coisas assim, né? Então, ela gostava muito dos Brunos de Avalon. Assim que eu já sabia ler mais ou menos, ela me deu pra ler. Foi um dos primeiros livros que eu li na vida. Eu tinha uns 13, 14 anos, acho que no máximo, quando eu li. Eu gostei bastante na época, mas realmente é o que o João falou. É um livro bem escrito, é um livro que vale a pena ler, mas ele é bem criticável pela agenda, assim. Porque na época eu nem tinha nenhuma caminhada católica, não tinha nada. E eu já achei um livro um pouco estranho, então realmente é um livro que tem que se tomar um pouco de cuidado. E o outro único livro que eu li foi A Queda de Arthur, do Tolkien, que assim, é um livro muito legal e muito chato ao mesmo tempo, pelo menos essa foi a minha percepção. Por quê? Começa que o livro ele é inverso, então já assusta, pelo menos pra mim, já me assusta no começo ver um livro inverso, porque não tenho tanto costume. Mas eu particularmente gostei muito quando eu li A Divina Comédia Inverso, enfim, e aí li, só que qual que é o problema? Esse livro ele não termina, né, porque o Tolkien ele fez um rascunho, nunca terminou, morreu, aí o filho dele pegou, reuniu vários rascunhos e formou esse trecho do livro, né, que é só, acho que são 3 cantos, ou 5 no máximo, não lembro direito. E depois, o resto do livro, que é a parte que eu achei mais legal, é ele explicando como que o pai dele escreveu, quais foram as referências, e mostra as referências tanto em autores mais recentes, quanto desde dos autores, por exemplo, um autor francês da época do romantismo, um outro que era escrito em verso aliterante, se eu não me engano, um outro autor inglês que é bem antigo, tipo, acho que talvez da Idade Média, não sei, os autores medievais, que era em prosa e também tinha em verso, e aí pega o trecho do texto original e aí compara com o que o Tolkien escreveu. Então isso é muito legal, porque você vai conhecendo de forma mais completa a história do Rei Arthur e todas as versões que tem, né? Então eu gostei muito por causa disso. Só que é um pouco chato porque não termina, né? É literalmente um trechinho da queda do Arthur, e ele nem completa, nem chega na parte que, spoiler aqui, o Arthur morre. O Arthur morre no final da história do Rei Arthur, óbvio, né? Então ele nem chega nessa parte. É só um pouco dele voltando pra Camelot, né? Porque ele não especifica onde ele tava, mas no que ele se baseou, ele estaria voltando de Roma, depois de fazer uma incursão a Roma e vencer os romanos, ele estaria voltando para Camelot quando ele descobre que o Mordred tinha tomado o reino, sequestrado Guinevere, estava querendo casar com ela, inclusive bem estranho isso aí, sem comentar por essa parte. E aí ele volta para derrotar o Mordred, e quando ele chega e vai acontecer a batalha, acaba. Então é bem frustrante nessa parte. Mas é bem legal por conta de você conhecer mais a história. Então saber as diferentes versões, foi aí que eu descobri que nas primeiras versões não tinha nada dessa questão do romance da Guinevere com Lancelot. Depois, essa história de que o Mordred era filho da Morgana com Arthur, de uma relação incestuosa, também veio bem posterior, né, a original. O romance da Guinevere com Lancelot veio na época do romantismo. A história do Santo Graal também veio da França, né, na época do romantismo. E aí é legal por causa disso, que você vai conseguindo comparar todas essas coisas. Então, esse foi o contato que eu tive com a literatura. Gostaria muito de conhecer mais e pretendo ler mais sobre o Rei Arthur, porque eu gosto bastante. Mas tá aí na lista, quem sabe um dia. Queria comentar sobre uma obra, né, que eu não li. E depois vou comentar sobre uma que eu li, tá bom? Mas que é só uma curiosidade, né, do Thomas Malory, né, que é um inglês, mas que ele escreveu A Morte de Arthur, né, Círculo Arturiano, e ele também é o escritor do Tristão e Isolda, né, que é esse Malory. E a curiosidade, por que que eu quis trazer ele aqui? Ele escreveu no século 16, eu não sei um ano, tá bom? Mas ele escreveu preso na Torre de Londres, parece que ele estava sendo julgado por conspiração, alguma coisa assim.
Aí ele pegou e escreveu, né? E essa é uma das obras mais importantes, né? Da literatura arturiana aí. Que é uma obra ali muito antiga, né? Mas eu queria comentar sobre um livro que eu li, que na verdade eu não terminei de ler. Mas é o que eu posso oferecer aqui pra vocês, meus caros ouvintes, tá bom? Que é o escrito pelo Howard Pyle, né? Não sei se é assim que fala também, mas ele é um escritor norte-americano, né? Que também escreveu uma das obras ali, que é o Rei Arthur e os Cavaleiros da Távola Redonda. Essa que foi a que eu li dele, né? E que, assim, é uma obra infanto-juvenil, esse livro, pelo menos. Que é uma linguagem muito simples, né? Por ser um clássico, assim, também esse livro é um clássico também, né? Do Howard Pyle. Mas é uma linguagem muito simples, muito acessível. É daquele livro, assim, que você pode... Tipo, você que tem filhos, você pode ler pros seus filhos, né? É um livro que é narrado. E é muito bom também. Acho que vale a pena, pelo menos, como uma introdução a esse universo, né? Se você ainda não tem tanta experiência com leitura pra já logo pular ali pro Bernard Cornwell, né? Eu acho que talvez seja um bom início. Mas é bem simples, não dá pra esperar muito desse livro, não. Tá bom? Aí também dá pra gente comentar dos filmes. Eu assisti 4 filmes sobre o Rei Arthur. Então, a gente já falou do A Espada Era Lei, que é a animação da Disney, que é muito boa. Pra criançada, uhum. É tipo um de ótimo, 63, né? É um ótimo filme. É, então, eu vi, é super velha, mas é muito boa. É. Ótimos ensinamentos. Se você conseguir convencer seu filho a ver um filme com desenho, traços muito antigos, é bom. Mas não é feio. É traço antigo, mas é traço bonito. Não é igual o filme que a gente assistiu hoje, que é antigo e horrível. Então, mas é que a criançada tá acostumada com esses traços Pixar agora, né? Não sei se convence. Então. Menos cor. Então, mas se conseguir convencer, velha, vale, né? Muito a pena. Tem o com um filme do Rei Arthur, que chama Rei Arthur mesmo, que é com Clive Owen, que é uma de pegada... De 2004. Isso, que é uma pegada menos folclórica, assim. Ele já tá com uma roupa mais romana, defendendo... A Ilha das Invasões Bárbaras. Então, sim, não é tão bom também. Mas é uma pegada que finge ser mais histórica. Tem esse filme que a Fernanda comentou que a gente viu hoje, que é de 81, que chama Excalibur. A história é muito, muito, muito fiel. Eu gostei muito disso. Mas, putz, é um filme de 81. Então ele é muito mais dramático na atuação, assim, sabe? Parece que é teatro. Eles forçam mais a encenação das coisas... Porque não tem muito efeito e tal, e era a pegada da época, talvez esses efeitos são ruins. Mas como história, ele segue muito bem o conto todo, desde o Uther até o Arthur, né, ser concebido, depois crescer, tirar a espada da pedra, virar rei, formar a Távola, todos os seus cavaleiros, depois a traição, morte, vai até o final, até a morte dele. Então, nesse sentido, o filme é muito bom, porque ele conta tudo. E é um filme que tem excelentes frases de efeitos. É verdade. Você vê que parece que eles estão lendo vários trechos dos contos arturianos, assim, isso é muito legal. Sim, tipo, apesar de ter todos os elementos de erro que acontece na história, então do incesto, da traição, etc., né, que acontece na história do Rei Arthur, ele é um filme moralmente muito bom, porque tem muito ensinamento sobre honra, sobre caráter, sobre... nobreza, humildade, que é sinceridade, verdade, todos esses valores, né? Muito bom mesmo. Provavelmente é baseado nos romances mais do século XVI ali, que ficaram fortes na França, porque o Merlin Mago, com a pegada celta, Lancelot, a traição, o incesto, tudo tá lá. Então você já vê que já é dos contos mais surgidos da França. Mas mesmo assim, vale bastante a pena pra conhecer toda a história do Rei Arthur. Aí tem o com o Charlie Hunnam lá, que ele é malandrão das ruas, que é horrível. Visualmente, assim, tipo, a Excalibur é uma espada bonita. Os efeitos de poderzinho da espada ficaram até legais, mas o filme, a história é bem sofrido, muito, nossa, muito sofrido. Mas o pior dos piores, assim, disparado é o Cursed da Netflix, que os caras deviam ter vergonha de ter feito aquilo ali. E que é baseado numa história em quadrinhos, né? Se não me engano, não sei se é uma história em quadrinhos. Eu acho que é. Do Frank Miller. Nossa. É baseado... Eu sei que o Frank Miller participou, né? Eu acho que ele foi produtor. Ele participou também da série. Da série, eu tô falando. Isso, eu tava com uma expectativa por causa disso.
Nossa, uma vergonha. Ela é baseada num livro. E agora eu só não sei se é um livro mesmo ou se é uma história em quadrinho. Tô tentando confirmar aqui, ó. Entendi. Frank Miller, lançamento do livro. É um livro ilustrado, né, digamos assim. Entendi. Nossa, mas é sofrido, viu? Acho que, assim, uma coisa que eu acho que seria importante a gente tratar, personagem Arthur, que é um homem, que é a questão da virtude, né? Que eu acho que isso é muito bem retratado nas obras, que agora estão tentando tirar um pouco esse lado, né? Mas a questão do cavaleiro, a questão das virtudes, né? A questão daquele rei que é bom, né? Que era um líder, né, onde todos esses pontos positivos em uma pessoa só, que é um rei, que é o líder, que é um cavaleiro, né, e também essa relação até mesmo com a igreja, que pelo menos no livro que eu li do Howard Pyle, ele você percebe que existe uma proximidade muito grande da igreja, né, não tem um distanciamento diferente de Cursed, que a igreja tá perseguindo todo mundo, tá matando todo mundo. É. E mostra uma igreja parecida com uma seita, uns caras vestidos de vermelho. É um negócio, assim, muito zoado, né? Muito Mas, zoado. Pelo menos no livro que eu li, mostra que existe uma proximidade muito grande e que, inclusive, o Merlin, que é o mago, obedece o próprio cardeal. Então, o cardeal que pede pro Merlin, vai lá e faça... faça alguma coisa para que a gente consiga descobrir quem é o legítimo rei. Aí o Merlin vai lá e coloca a espada na bigorna em cima da pedra e aquele que tirar é o legítimo rei, né? Então você percebe que existe uma unidade com a igreja, uma obediência à igreja e que depois, durante o reinado de Arthur, ele também segue, né, com essa obediência, com essa proximidade mesmo, né? E eu achei isso muito interessante, assim, no livro. Até porque, né, o ideal dos contos arturianos era isso, era mostrar o que um verdadeiro cavaleiro, como ele deveria ser, né? Então toda a nobreza, toda a coragem, né? Todas as regras de cavalaria que eram muito vinculadas com a doutrina católica, né? As regras morais ditas pela igreja, tem que estar muito presente. Como é que surge o maior símbolo de um cavaleiro desvinculado às regras de cavalaria, entendeu? Não teria como. Os escritores na primeira... No primeiro ciclo, vamos dizer assim, né? Logo que surgiu a lenda do Rei Arthur, eles queriam também ilustrar como que a ideia do cristianismo, como o cristianismo em si, na verdade, ajudou também na questão da passagem da barbárie para a civilização. Então, essa passagem que é feita nas histórias, né, na lenda do paganismo para o cristianismo, tenta ilustrar um pouco isso, né? Da vantagem não sei se essa palavra é a melhor, mas de como a virtude, os ideais cristãos, eles iluminaram o caminho daquelas pessoas no começo da história do Ocidente, né? E querendo ou não, foi uma vantagem mesmo, né, para essas pessoas, né? Porque uma cultura... Até mesmo se a gente pega aí também, é claro, totalmente outra época, né? Mas quando a gente vai falar ali da... Quando os índios, né, são catequizados e é oferecido uma cultura avançada, né? Uma cultura que serve como lucro, né? Uma cultura que vai fazer com que eles avancem, né? Não é uma cultura que vai fazer com que eles regridam, né? Mas é uma cultura de avanço. Então, tipo, exatamente. É algo que é ofertado, né? Isso... E que muitas vezes é criticado, né, pelas pessoas. Isso, na verdade, aconteceu com muitos reinos, condados, ducados que tinham aqui pela região. Por exemplo, a França, ela nasce também da mesma experiência, né? Então, Clóvis era o rei dos francos. Ele lutava pela conquista da região aqui, onde a gente conhece hoje como França, um pouco do Luxemburgo, um pouco da Bélgica, que eram divididos em outros pequenos... condados, ducados, impérios. E, por exemplo, Clóvis, ele unifica a França como a gente conhece hoje, né? Não exatamente como a gente conhece hoje, mas dentro da ideia que a gente conhece hoje, ele unifica a França quando ele encontra um santo, que depois um bispo, né? Um bispo que depois foi canonizado, que se chama Saint-Rémy. E na cidade de Reims, Saint-Rémy batiza Clóvis com um óleo que foi trazido por uma pomba que veio do céu. Então ele batiza Clóvis com esse óleo,
E é o mesmo óleo que depois ungiu todos os reis da França até a Revolução Francesa, né? É um óleo que fica guardado na Igreja de Reims até hoje. Então, existe essa ligação daquelas batalhas enormes, sangrentas, horríveis que aconteciam, a barbárie mesmo, né, em si, com o cristianismo que faz essa evolução acontecer na vida das pessoas aqui na mentalidade e no imaginário europeu. Né? E isso em todos os... Se a gente pensar, praticamente todos os grandes reinos da Europa surgiram dessa forma, né? Portugal, por Afonso Henrique, exatamente, também, foi uma aparição de Nossa Senhora, que inspirou ele a lutar contra, uhum, os muçulmanos e fundar do Condado de Portugal um reino. A mesma coisa também, Dom Pelágio também na Reconquista, para criar os reinos espanhóis depois que se unificaram. Alfredo também, o Ed Wessex lá também para unificar a Grã-Bretanha depois das invasões bárbaras. Então, todos eles sempre muito religiosos, muito católicos e sempre com essa inspiração divina que conduziu, né, pela providência para o surgimento desses reinos posteriormente, né? Exatamente, reinos confessionais, né? Tipo, a França, apesar de hoje em dia ser laica, vamos dizer assim, tem um histórico de pertença à igreja, à tradição cristã formidável, né? Então, é uma tradição que permanece. São Luís da França, né? É uma tradição que permanece, né? Mesmo com todas as dificuldades, o povo francês é um povo extremamente católico, né? Retomando aquilo que o Lucas estava falando sobre a questão da formação de uma pessoa para ser rei, né? Falando, citando o Arthur. Acho muito interessante isso, porque isso existe ainda, né? A Bélgica ela é uma monarquia, né? Existe também o parlamento e tudo mais que governa o país. A formação de governo é feita a partir das eleições e depois também com o aval do soberano, né, do rei. Mas existe essa ideia da formação da pessoa para ser o soberano, né? Então a gente tem acompanhando aqui nos últimos anos a formação da Elizabeth da Bélgica, que é a filha do atual rei, a filha mais velha do atual rei, que em breve vai ser rainha da Bélgica, né? Então, ela tem 18 anos agora, acabou de terminar o secundário, que é o equivalente ao ensino médio do Brasil, e ela está fazendo escola militar. Então, assim, toda semana as manchetes das revistas, jornais, enfim, né, todos os tabloides aqui da Bélgica têm falado sobre a formação militar que tem feito a princesa, né? Então, é uma menina que fala inúmeras línguas, que tem um olhar complacente, caridoso para o que está acontecendo na sociedade, na humanidade, né? Viaja sempre para a África para fazer voluntariado e etc. Estuda também negócios, né? Fez um curso recente na Inglaterra de finanças e agora está fazendo uma formação militar severa, né? Passando dificuldade, comendo pouco, passando frio, ficando na chuva, enfim. Então está sendo uma experiência pessoal para mim. É interessante ver, e isso ilumina também aquilo que a gente estava falando, né, do Rei Arthur, né? Como é interessante essa formação para ser alguém que vai liderar um povo, né? E isso lembra muito uma citação do filme que a gente viu hoje, que fala que o rei é o país e o país é o rei. É uma citação que me chamou muito a atenção, porque o rei, ele representa a pessoa da nação, né? E, então, se o rei vai mal, se o rei não é uma pessoa digna, a nação em si não vai bem. E é muito isso mesmo, sim, né? Ainda sobre o filme que a gente viu hoje, tem uma hora que eu achei muito legal, porque o filme, ele mostra todas as virtudes do Rei Arthur, mostra todas essas questões mais profundas, mas ele também mostra que o Rei Arthur é um homem, né? Então tem uma hora que ele fala, quando ele já tá todo ferrado, né? Tem uma hora que ele tá lá todo acabado, você acha que já era, não vai ter mais o que fazer, mas depois ele melhora. E aí nessa hora ele fala, né? Como que é? Que Lancelot levou, acho que a amizade dele, não, a sua honra, Guinevere levou sua culpa e Mordred mostrou os seus pecados, então, e aí por isso que ele tava naquela situação. Aí ele falou assim, mas agora chega, agora eu preciso ser um rei para o meu povo. E aí ele levanta e vai pra batalha pra resolver, aí acaba o filme, enfim. Mas é legal porque mostra essa humanidade do rei, que não deixa de ser humano, né, o rei não é um deus,
mas que é, antes de qualquer coisa, ele precisa ser um rei para o seu povo, então ele não pode ficar parado naquilo, não pode ficar parado no erro. Então ele fez, cometeu diversos erros durante sua vida, estava pagando por aquilo, né, que a vida faz a gente sofrer, faz a gente pagar, mas ele não podia ficar se lamentando, ele precisava levantar e resolver a situação, porque o povo dele precisava, porque o povo dele estava passando fome, o povo dele estava passando necessidade, e ele, antes de tudo, era um rei. Em um outro momento com a Guinevere, ele falava sobre isso, né, que ela fala assim, por que você não me defendeu, você é o meu marido? Você assim, sim, eu sou o seu marido e eu te amo de todo o meu coração. Mas antes disso, eu sou o rei e eu tenho que aplicar as leis, porque as minhas leis são feitas para os menores e os maiores. Se eu não cumprir a minha lei, de que ela adianta? Ela não serve para nada, ela não é uma lei de verdade. E aí fica aquele, né, tapa na cara para a nossa sociedade, que eu nem vou falar nada. Lá eles não têm uns juízes aí, sei lá, qualquer... Eu tô inventando aqui, tá, gente? Não tô baseado em nada. Que fica... Não é a Constituição da forma que quer. Nada baseado em fatos reais, não. De acordo... Interpreta de acordo com a vontade. Não tem isso lá. E depois de interpretar, reinterpreta, mudando a interpretação anterior, né? Detalhes, nossa, mas sorte que é ficção. Ainda bem que é ficção, ufa. Outras mídias, né? Rei Arthur tá em diversas mídias. Ele também. A gente já tem um podcast super legal falando de Magic the Gathering aqui. Ah, quem... meu Deus, ah, não sabia que ele ia entrar nisso. Pra quem não ouviu, escuta, que é da hora. E existe uma coleção toda baseada em Rei Arthur. Tem inclusive uma carta que é a Excalibur, que é muito da hora. Então tem uma carta que é o Rei Arthur. Então, pra quem quiser conhecer também, influencia diversas mídias. É, o Rei Arthur influenciou Kingsman também, vocês não lembraram aí, né? Porque o nome dos personagens é baseado na Tábua Redonda. Então, verdade. Além dos filmes e livros que contam a história do Rei Arthur, ele influencia outras mídias. É uma lenda que vale a pena ir atrás de alguma forma, seja através de filmes, seja através da animação da Disney, seja através de jogos, ou preferencialmente através da literatura mesmo, mas é uma lenda que vale a pena ser conhecida, porque é uma das lendas mais famosas do Ocidente, não é à toa, né? É, verdade. E uma forma também de conhecer um pouco mais esse universo, além da literatura, do cinema e da... O que a gente tá falando? Das outras mídias, enfim, dos games, etc. É uma outra forma de conhecer um pouco esse cenário, de entrar um pouco nesse cenário, é viajando também, né, para os lugares, por exemplo, na Grã-Bretanha, que remetem um pouco a esse espírito do Rei Arthur, né? Eu gosto muito de sempre fazer isso, quando eu vou a algum lugar diferente, algum país diferente, de levar comigo um livro que conta uma história sobre aquele lugar, para poder entrar dentro do contexto da minha visita de uma maneira mais profunda. Porque isso me ajuda e me diverte, né? Na verdade, não é só um exercício de profundidade, mas um exercício de diversão, né? Então, a Inglaterra é maravilhosa. Ela inspira, na verdade, a entrar nesse universo do Rei Arthur. Estando lá, você tem bastante vontade de fazer isso. É interessante isso que você está falando. Claro que não é para todo mundo ficar viajando sempre, conhecendo diversos lugares diferentes, mas, por exemplo, quando eu fui para a Espanha, eu visitei muito da parte medieval da Espanha, e isso me influenciou a conhecer mais sobre os reis católicos, Isabel e Fernando, e eu comecei a gostar muito, né, saber mais, a buscar a história deles, e outros reis católicos, reis que fizeram parte da história da criação daquele país, daquela nação, e que foram muito devotos também, que influenciaram muito o povo espanhol ao catolicismo, e é muito interessante. Existem santos que foram reis naquela região, então vale muito a pena esse tipo de coisa. Sim. Ele aumenta o nosso conhecimento histórico, a nossa fé, a nossa devoção e o nosso imaginário. Então nas viagens também dá pra enriquecer dessa forma. Dá muito. Exatamente. Exatamente. O nosso contato também com aquilo que é belo, né? A arquitetura é bela, as obras de arte, no geral, inspiram esse mergulho, nessa, né? Centrada nesse universo. Agora, um conselho, se eu posso dar para todo mundo, fujam dos museus de arte contemporânea, por favor. Sempre. Concordo.
É, se, nossa, você, se você gosta de museu, de arte, da arte contemporânea em si, eu acho que você não deve nem estar tá ouvindo esse podcast, muito provavelmente. É, não faz sentido você estar tá aqui, né? Uhum. Não pois querendo te expulsar, né? Nem nada. Mas, né, enfim, né, não querendo expulsar mais, né, meu amigo. Fica tranquilo. Pelo amor de Deus, né, muda de vida. Toma jeito, né? Toma jeito, por favor. Né? Tanta coisa bonita por aí, né? A gente tá fazendo bullying em pleno podcast, tá vendo? Por que que tem que cortar? Não tô fazendo nada não, mas eu indico o Roger Scruton. É, a gente não tá fazendo bullying não, a gente tá falando de qualidade, tá falando daquilo que presta, né, realmente. Verdade, é só uma simples dica, risca dos manuais de turismo os museus de arte contemporânea. Bem, então, para concluir mais um episódio do Bacon Podcast, vamos para as nossas votações. É, e vamos começar, então, com a Fernanda, né? Por favor, Fernanda, dê-nos aí a sua nota. Olha, eu acho que o Rei Arthur, de forma geral, ele merece um picanha bacon, porque é muito bom. A lenda em si é uma coisa que sempre esteve presente, sempre acompanhou a minha vida. Tanto que eu sempre disse que quando eu tivesse um filho ia chamar Arthur. Agora não dá mais, porque a minha prima, inclusive, é a mesma que apresentou os livros. Ela colocou o nome do filho de Arthur e ela é mais velha, então não tem muito o que fazer. Mas eu gosto muito da lenda em si. Os filmes, aí depende, né? Então o da Disney é picanha bacon, mas todos os outros eu acho que eu não dou mais do que um bacon. Eu acho que das mídias que eu vi... É, filme, série, eu daria um bacon, porque nenhuma é excepcional. Muito bem, então vamos contar a nota aí da lenda do Rei Arthur, né? Um picanha bacon da Fernanda. É, por favor, Bruno, qual é a sua nota? É, então, picanha bacon também, com certeza. Acho que um moleque que gosta de histórias medievais não tem como não ir atrás de Rei Arthur, não gostar. Mas eu acompanho a Fernanda nesse sentido. Quando a gente vai para algumas mídias modernas, a gente acaba se decepcionando muito. Eu queria falar aqui de Cursed, porque eu nunca dei um vegano na minha vida, mas essa série merece. Eu vou ter que pontuar aqui que essa série é vegana, porque é muito ruim. Eu não consegui terminar, fiquei, assim, muito nervoso com ela. Então eu precisava pôr para fora. Agora, Arthur, de forma geral, é tão picanha bacon que o Tolkien quis escrever um livro sobre, né? Então, isso aí diz tudo. É. Uhum. E vou dar, então, a minha nota também, né? Vou ficar aí, vou acompanhar os meus caros aí com picanha bacon, porque a lenda em si merece muito. E depois, a gente falou aí de Tolkien, né? E querendo ou não, tem uma inspiração ali, um pouco de inspiração do Aragorn, né? Também ali sobre o Rei Arthur, né? O rei que assume, né, o seu lugar, o seu posto, claro, numa visão diferente, né? Mas eu também vou ficar aí com picanha bacon. E por favor, João Felipe, qual é a sua nota? Então, eu vou acompanhar meus caros colegas aqui também no voto com picanha bacon. É, eu acredito que é de fato um mito fundante da civilização ocidental, como a gente bem pontuou, tinha pensado primeiramente como um mito fundante da Grã-Bretanha, como a gente conhece a sua organização de hoje, mas depois refletindo, acho que a gente pode levar o mito do Rei Arthur para poder interpretar a história da civilização ocidental, né? O desenrolar da história da civilização ocidental, acho que isso é extremamente interessante para nós. Então, picanha bacon aí. E no que diz respeito à literatura, eu daria indicaria como livro a ser lido os livros do Cornell, como o livro Picanha Bacon. Muito bom, então, né? Estamos fechando aí esse episódio com Picanha Bacon aí de todos, nota 5, nota máxima para esse personagem, para toda essa história, né, e toda a sua importância aí no Ocidente. Então agradeço você que nos acompanhou até esse momento. Vai lá e siga-nos nas nossas redes sociais para facilitar
está aqui o link na descrição desse podcast. E também a gente tem um canal no YouTube, né? Eu não falei no início, mas o canal é só com os podcasts, quem sabe futuramente a gente não invista aí também nessa mídia aí de vídeo. Muito obrigado você que esteve até aqui nesse episódio. Fique com Deus e que a força do Bacon esteja com você.